De volta ao Atos, outro serviço que foi feito aqui também. Aqui, ó. A troca do pivô, tá bom? O pivô tava com mínima folga. Se você tirar ele na mão, você não percebe. Mas a alavanqueando aqui, com a alavanca, então tava com uma folguinha. Eu já tenho as peças desse carro comprado há muito tempo. Eu tinha comprado 2 pivôs e 2 terminal de direção. O terminal de direção foi trocado também na outra manutenção. Agora aqui tá tudo zerado do terminal de direção. Beleza? Chequei tudo. Tem uma folguinha, só que a folga vem da caixa de direção. Aqui, bem aqui, ó. Bem aqui tem uma bucha de nylon que vai aqui. Essa bucha gastou, tá? Essa bucha tá com meio milímetro de folga. Então a pessoa pode pensar que é o terminal de direção, mas o terminal de direção não é. É aqui, ó. Aqui tá com folga. Então para arrumar isso aqui custa R$180. Achei barato. Só que como tem que tirar a caixa de direção fora, eu não vou tirar a caixa de direção fora nessa manutenção. Porque eu tô na oficina dos meus amigos e eles precisam do elevador para fazer o serviço nos outros carros, né? Então vai ficar assim. Tem uma folguinha mínima. Enquanto isso não me atrapalhar, continua rodando assim, entendeu? Então tá beleza. Falou!